Doutora Vânia, o anticoncepcional tira o desejo sexual da mulher? Olha, alguns anticoncepcionais tiram, sim. Você vai precisar conversar com a sua médica, com a sua ginecologista, e perguntar para ela qual é o anticoncepcional que vai provocar menos esse efeito em você. Porque isso depende de organismo para organismo. Mas o anticoncepcional é uma droga? É uma droga. E como todas as drogas do nosso organismo, vai inibir o nosso desejo sexual, assim como antidepressivos, ansiolíticos, né? Então, remédio para hipertensão, remédio para diabetes, então, drogas no nosso organismo vai alterar. Nós mulheres somos complicadas porque nós temos hormônios de tudo quanto é jeito, né, gente? E aí você toma uma medicação para uma coisa, desregula a outra. Então, a melhor coisa, vai lá no seu ginecologista, fala, doutora, o que você tem para mim que não agrave tanto essa questão do desejo sexual? Ela vai te passar, beleza? Antes de terminar esse vídeo, eu vou fazer um convite para você que está com a libido baixa, já tentou de tudo e não consegue realmente mudar esse quadro, tá? Eu vou deixar em algum lugar aqui do vídeo um link para você entrar, clica nele e entra lá para você saber tudo sobre como aumentar a sua libido, ok? Eu vou ficando por aqui, então um beijo para vocês e até o próximo vídeo.